só tem negão. Equilíbrio, caralho, equilíbrio. Fica do lado certo.
dizer que foi tranquilo, não foi. Bom dia a todos. 9h, 9h30 da manhã, o jogador acorda com 5h da manhã, 6h. Mas teve dificuldade para as duas equipes. Nós temos que entender que a federação optou por esse horário. Nós temos que preparar a equipe e jogar. Eu acredito que foi dentro do padrão que a gente trabalhou. Eles me deram bastante trabalho no primeiro tempo, tanto é que eu tive que mexer no posicionamento da equipe. Nossa equipe não estava treinando com essa bola, e nossos jogadores começaram a carregar. Então aí foi corrigido isso aí, começamos a tocar mais a bola, evitar o desgaste. Conseguimos sair primeiro tempo 2-0 e na sequência aí as coisas melhoraram, porque eu tenho um banco muito forte, um banco que quando a gente mexe o resultado acontece. Não podemos dar margem para que alguma outra equipe dispare na tabela. Nós estamos focados nisso aí. Vocês vão acompanhar, jogo a jogo, o América vai ter que buscar o resultado positivo. Eu acho que o torcedor, ele tem que comemorar, ele vem aqui, é um sacrifício, vem com a família nesse horário, ele tem que extravasar mesmo, porque não é fácil jogar numa lua dessa. Então o torcedor, ele tem que extravasar e chamar outros torcedores que o América está no caminho. Esse ano nós precisamos em duas, três competições a nível de título. Então, a gente está focado primeiro no Campeonato Potiguar para que a gente possamos dar alegria para o nosso torcedor. É alegria no esporte.